sim. Alguma entidade local? Manifestos? Falei que eu botava? Botei. Uma entidade no local, manifesta. Esse é o momento de se comunicar, falar alguma coisa. O áudio vai ser analisado depois.
Se quiser se materializar, fique à vontade. O teu cheiro eu senti. Manifeste. Esse é o momento de se manifestar. Estou retornando aqui para vocês. Manifeste. Caraca, mano. Eu nem sei o que eu escutei. Sinceramente, eu não sei o que eu escutei agora há pouco.